Quarta-feira, 13 de julho, foi marcada pela abertura oficial da FENACEM 2016 aqui em São Gotardo. As torcidas, mais uma vez, tiveram participação na votação do concurso da Rainha da Festa e foram fundamentais na escolha. Gabriela Melo, Gabriele Camargos, Geise Correia e Stephanie Barbosa disputaram a tão sonhada coroa. Após muito barulho das torcidas, a apresentação das candidatas, o corpo de jurados, em votação secreta, elegeu Gabriele Camargos como a nova rainha da FENACEM 2016. A abertura oficial da Festa Nacional da Cenoura foi marcada pela eleição da rainha da FENACEM 2016. Gabriele Camargos, Gabriela Melo, Geise Correia e Stephanie Barbosa foram escolhidas para representar a beleza da mulher sancotardense. Antes da apresentação das candidatas ao título de Rainha da FENACEM 2016, um grupo de dança se apresentou para as milhares de pessoas que estiveram no Parque de Exposições. Foi marcado também pela apresentação das recepcionistas da festa. Nossas recepcionistas usam vestidos estilos boutique e calçam botas pimenta de cheiro. Sua produção foi feita por Espaço Cris. Como em 2015, as torcidas das quatro candidatas também estavam presentes, deixando o evento mais animado e foram decisivas para a escolha da nova rainha. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, torcida. Torcida Gabriela Melo! Obrigado, torcida Gabriela Melo. Torcida Geise Correia!
As eternas rainhas e princesas da Festa Nacional da Cenoura foram homenageadas em comemoração aos 20 anos de FENACEN. Em uma apresentação especial, elas desfilaram toda a sua beleza e simpatia na passarela que foi montada na arena do Parque de Exposições. O júri para a escolha da nova rainha foi marcado pela presença das antigas e eternas rainhas da FENACEN. A rainha da FENACEN de 2015, Denise Moraes, juntamente com a princesa Larissa, se apresentaram para sua despedida, passando seu reinado para outra rainha e princesas. When I find myself in time to trouble, Mother Mary comes to me. Foi um ano maravilhoso. Pude conhecer muitas pessoas e também algumas cidades da Europa. Quero agradecer a minha querida São Gotardo, aos meus amigos que souberam entender e apoiar esse momento, a todas as pessoas que de alguma maneira estiveram ao meu lado e especialmente agradecer a minha família, que me deu forças e acompanhou todas as minhas conquistas. Muito obrigada também a todos que me elegeram e torceram por mim na FENACEN 2015. O carinho de vocês não tem preço. E deixe uma mensagem. Você pode ter tudo aquilo que sonhar. O primeiro passo é acreditar. Acredite em ti e voa. Toda a elegância da rainha FENACEN 2015, Denise Moraes. Em uma noite glamurosa, milhares de pessoas nas arquibancadas aguardavam ansiosas a apresentação das quatro belas jovens escolhidas para representar a beleza da mulher sangotardense. A primeira apresentação das candidatas ao júri foi em grupo e com trajes típicos, representando a cenoura, o alho, a batata e o abacate, alimentos que são produzidos na terra. A cenoura, o alho, a batata e o abacate que levam este selo de origem e qualidade são produtos cultivados em uma área demarcada, respeitando as boas práticas agrícolas e seguem um rigoroso processo de produção, garantindo assim um padrão de qualidade superior. Nossas candidatas carregam em seu traje típico a nobreza dos produtos certificados pela marca Região de São Gotardo, confeccionados em tecidos e texturas diversos
Os trajes trazem consigo a riqueza da nossa terra. Além do alaranjado da cenoura, o roxo do alho, o ocre da batata e o verde do abacate, renda, foram aplicadas miniaturas dos produtos, confeccionados em fios de crochê, reverenciando o trabalho das artesãs sangotardenses. O traje de gala mostrou toda a elegância e desenvoltura das candidatas, dificultando ainda mais a escolha pelos jurados da Rainha da FENACEM 2016. Então vamos receber nossas candidatas para o desfile em traje de gala e em conjunto. Com vocês, Gabriela Melo, Gabriele Camargos, Geice Correia e Stephanie Barbosa.
Após o discurso feito pelas candidatas e análise criteriosa do júri, foi anunciado a vencedora. Gabriele Camargos é eleita a rainha da FENACEM 2016 em um momento marcado por muita emoção. Eis que chega o grande momento e é com o coração alegre. Vamos lá, vamos abrir o resultado? A rainha FENACEM 2016 é Gabriele Camargos! Gostaria de pedir imensamente às torcidas que não invadissem a arena até o momento da retirada de todo o equipamento. Representante da TTS Turismo. Oferece a Rainha FENACEM 2016 uma viagem para um dos destinos mais procurados da Flórida nos Estados Unidos. Miami é também cenário para atrações de peso como museus e construções históricas, capaz de justificar alguns dias a mais no roteiro. Um oferecimento TTS Turismo. Nossa rainha e princesas recebem importância de R$ 1.500. Gabriele Camargos agora desfila não só como candidata, mas como a rainha da FENACEM 2016, comemorando os 20 anos da Festa Nacional da Cenoura em São Gotardo. Após o desfile e a eleição da rainha, o público acompanhou o show sertanejo. Pela primeira vez em São Gotardo, a dupla sertaneja Christian e Ralph cantou seus maiores sucessos. Música.
sinto a falta que você me faz. Saudade que não passe e me deixe em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Amei você, sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. Thank you.